Pessoal, mais uma noite, mais uma caminhada aqui na calçadinha de Tambaú e Cabo Branco. Hoje, quinta-feira, 6 de janeiro. São 21 horas e 17 minutos. Tá vendo? Na quinta-feira, essa hora, como tá? Perfeito. Eu vi que você vem aqui no domingo. Sábado e domingo. Aí tem hora que eu vou ali na ciclovia, porque não tem jeito, não. Pode ter várias. Tem umas paradas aqui.
Tá, gente, se você vem mais cedo, essa calçada fica intransitável. Mas é de noite, mas pode de manhã, pode vir à vontade. Ah, de manhã é diferente, porque tem o sol, né? Aquela coisa toda. Tem um ônibus ali dos super-heróis, ó. Quer dar uma volta, não? Não abre essa porta. Mas ia trabalhar pra colocar aquela decoração ali naquele prédio. Muito barulho, passou. Aí você combina com o seu vai ou vai lá o rio. Ali só com guindaste, cara. Como é que eles estão? Tem aqueles guindaste alto, eles põem, o pessoal sobe lá. Deve ter escada. Esses edifícios, geralmente, até a torre de cima tem uma escadinha de segurança, né? O guindaste, geralmente, ele é montado em cima do prédio, né? Na época que estão construindo. Aqui é a ciclovia. Eu, normalmente eu ando aqui, porque aqui é a ciclovia, aqui fica. Essa hora já não tem, hoje não tem. Eu fico os meninos brincando com os carrinhos aqui. Que é o Largo de Tamandaré. É o Tamandaré, porque tem o busto Tamandaré ali. Eu já vi o busto Tamandaré? O famoso almirante Tamandaré, patrono da Marinha Brasileira. O lago aqui ficou bom. Eu não sei pra onde vou. Pode até voltar em casa. Minha vida.
vida segue um som. Elas são irmãs, aí uma canta lá no horizonte, ali perto do hotel, e outras são duas irmãs cegas, né? Eu pensei que Ela canta essa. É, ela. Forte delas é Zezé de Camargo e Luciano. E Leandro Leonardo. Elas gostam de sertanejo. Aí elas vendem CDs, né? Você passa lá, compra o CD. Não, mas entende por que tipo esse interditão? Hum? Só tem que andar esse interditão uma certa área aqui, bloqueio ali. Aqui interdita? Essa rua. Não, essa rua ela é fechada ali, você não tá vendo? Nossa! Quando pra gente acessar ela, você precisa vir por lá, aí você sai ali, ó. Esse trecho aqui fica mais assim. Não tem ligação com ali, não. Bandinha legal, mas a tá escuro, né? O bar. O bar tá escuro, não é convidativo, não, porque é escuro. Ok. Aquele dia que eu tenho só tá lá, né? Tá no celular e eu nem trouxe. Faz a festa, né? Com essas bikes improvisadas aí. Bota uma pra trabalho.
É o quê? Um dia pegar aí, a gente vem. Nós cinco aí. Claro que vai ser difícil pra você. Para nesse horário assim da noite é muito agoniado. Eu vou num horário mais cedo, às vezes. Se bem que, cara, nessa época do ano você pode vir aí de 5 horas da tarde que já tá cheio. Final de tarde até. Você vê. Já são praticamente 10 horas. Olha lá. Note o plano ali. Claro, gente, para. E ela é... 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 É...
Você vê que a gente vai nessa direção, vai acalmando os ânimos, né? Uhum. Ah, pô, você passa esperando até lá longe. Eu digo, a concentração ali de som, né? De... Passou num trecho ali que tinha, acho que... Aquela ilha de barracas ali, eu acho que tinha música ao vivo nas três, eu acho. Mas é ruim. É porque fica uma briga de som, olha, torre zona azul aqui, ó, como dá pra ver de frente. Eu acho. Não sei se é a mais alta, mas pelo menos aqui ela se destaca mais devido a esse... Esse LED azul, né? Essa luz azul que tem em cima, parece um neon. Neon não se usa mais, neon é coisa do passado. Um dia tudo é LED. Tá diferente o bronze. Uma parte bronzeada, outra branca. Camisa, né? É, eu não gosto de tirar não. E quando sai pra caminhar ali pra tomar sol, eu tiro a camisa. Justamente para não ficar. Então você toma. Você toma sol no rosto, nos braços e fica o tronco branco. Até que empate. Desde aquele largo lá que nós passamos, que ali divide. Quem tá, já tá pra cá é Cabo Branco. Tudo desde aquele largo pra cá é a Epitácio Pessoa. O final da Epitácio Pessoa que dá naquele largo ali que divide. Pra lá é Tambaú, pra cá é Cabo Branco. Cara, é bom, né? É bom gravar outra sua casa agora, né? Porque, tipo, foi lá e veja aqui, indo pro mesmo local, né? Mas é quando o tempo das passadas mais forte. Eu achei que era. Já que era um local do bairro do Cuscuz, da São Branco. O bar do Cuscuz é logo aí na frente. Não, você vai achar que só tá o bar do Cuscuz, né? Acho que Cuscuz, né? Tá. Pegou a. É, rapaz!